Pessoal, obrigado por assistir mais um vídeo, dessa vez cantando Thousand Years, da Christina Perry. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like aí embaixo do vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal, né, para receber os novos vídeos, as novas atualizações que estão vindo por aí. Isso nesse caso você não é inscrito, né? Se você já é inscrito, já clica no sininho aí para você receber as atualizações dos novos vídeos. E se você tiver alguma sugestão de algum vídeo que vocês gostariam de ver na minha voz, não esqueçam de deixar aqui nos comentários a sua sugestão. E gostaria de agradecer ao Alexandre do canal Sua Voz e Violão por ter cedido o instrumental dessa música. Muito obrigada, Alexandre! Até o próximo vídeo. Tchau!